Ih! Tem mais quantos? Olha a cabeça aqui! Coelho? O que nós faz? Vai tirando. Opa! Ele tá lá? É um tiro de pistola, um tiro de sniper, mano. É, bagulho. O que foi? Eu não sabia? Já foi, filho. Já. Ah, eu vou levar o bala. Ah. Bora. Esperto que a sniper tá aí. Irmão. Hã? Na onde? Não. Tá, não, ele tá lá pra trás. Olha lá ele. Ó. E aí? Mano, tá atrás de uma árvore lá atrás. Ó, tenta ver essa bola ainda. É, vou passar pra lá. Já era aqui. É.
Você viu ele, pá? Você viu? Eita porra! Oi! Porra! Nossa! Nossa, olha lá ele lá, ó. Acabou, cara! Nossa, esqueci dali, velho. O médico carregou o peito da pistola em mim, viado. Hã? Onde a bolinha cagou? Oh, eu esqueci dali.